Cansado de passar trabalho? A Manebox tem a solução certa para a automatização de portões. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e conheça o modelo que você precisa. A sessão da Câmara de Vereadores desta segunda-feira, 6 de novembro, tem na pauta o Projeto de Lei 047 de 2017, que dispõe sobre a estimativa de receita e a fixação das despesas do município para o próximo exercício financeiro, em cumprimento ao dispositivo na Constituição da República Federativa do Brasil e da Lei Orgânica Municipal. E dois pedidos de providência formulados pela bancada do Partido Progressista. O pedido de providência 039 de 2017 solicita a pintura das faixas de segurança que se encontram apagadas, dificultando a visibilidade tanto para pedestre quanto para motoristas. Pedido de providência 040 de 2017, que solicita a limpeza e patrulhamento das ruas do bairro Pinveste, uma vez que devido ao acúmulo de lixos e muitos buracos, tornando o tráfego quase impossível. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas, no plenário Armando Gross da Câmara Municipal.